Vamos observar aqui os números da Lupatec, referentes a 31/3/2024, 1T24, começando aqui pela base anual, 1T23, 1T24. A receita subiu 63,6%, de 21.392 para 35.000, um ganho de 13.613. Lucro bruto cresceu 53,8%, saldo de um prejuízo operacional para um lucro operacional. Aqui também, resultado negativo antes dos tributos, continua negativo, porém melhorou aí 17,3%, variação de 1.753, ou redução aí. E o prejuízo do período reduziu 26,6%, de menos 10 mil para menos 7.399, redução de 2.681. A margem bruta recuou 1,47 pontos percentuais, de 24,4% para 22,93%, margem bruta baixinha aqui. Margem operacional, saldo negativo aí para 2,7%. E a margem líquida melhorou 25,98 pontos percentuais, embora ainda muito negativa, de menos 47,12% para menos 21,14%. Então estamos vendo alguns progressos aqui. Embora muito chão pela frente ainda, né? Do 4T23 para 1T24, na base trimestral aqui sequencial, a receita subiu 74,9%, de 20 mil para 35 mil. Um ganho de 15 mil. Lucro bruto subiu 74,4%, saldo de um prejuízo operacional para um lucro operacional. Resultado antes dos tributos sobre o lucro, variação aqui negativa. E o prejuízo do período aqui, no 1T24, menos 7.399, contra aqui um lucro de 98.477. Aqui é importante observar que este lucro aqui, obviamente, não é um lucro operacional, né? A gente vê aqui uma receita de 20 mil com um lucro de 98.477. Veja aí o vídeo do 4T23, caso você queira ver aí alguns detalhes, porque eu não vou repetir tudo aqui para não ficar muito longo e cansativo, sendo que já falei no vídeo anterior, ok? A margem bruta aqui, do 4T23 para 1T24, reduziu 0,07 pp, passou de 23% para 22,93%. Margem operacional saldo vermelho para 2,7% aqui no T24. E a margem líquida aqui saiu de 492% para menos 21,14%. Novamente aí, vou deixar aqui embaixo na descrição deste vídeo o link para o vídeo do 4T23. E aí no final do vídeo também o cartãozinho aí, o link caso você queira ver o 4T23, ok? Ver estes detalhes aí. Vamos ver aqui então a DRE resumida. Do 1T23 para 1T24, a receita subiu 63,6% e os custos aumentaram 66,8%. Com isso, fechou um lucro bruto aqui 53,8% maior. E adicionando as despesas, receitas operacionais, saldo negativo aqui de despesas, elas reduziram 33,5%, e o prejuízo operacional aqui do 1T23 passou de menos 5.425 para um lucro operacional aqui, muito bom, 945 mil, pequenininho, mas é um lucro aí pelo menos, né? Variação de 6.370, vamos torcer aí pela recuperação da empresa, hein? Resultado financeiro líquido, despesas financeiras aumentaram bastante aqui no 1T24. Teve um aumento de 97,6%. Passaram de menos 4.729 para menos 9.346. Um aumento de menos 4.617. Aí, negativo despesas financeiras, ok? Com isso, fechou aqui um resultado antes dos tributos sobre o lucro negativo de menos 10.154 para menos 8.401. Redução aí no prejuízo antes dos tributos de menos 17,3% ou 1.753. Adicionando imposto de renda, contribuição social, créditos, fechou um T23 com prejuízo de menos 10.080 para menos 7.399, redução no prejuízo de 26,6% ou 2.681. Estamos vendo alguns progressos aí, né? Vamos ficar na torcida. Vamos ver aqui alguns indicadores.
Prejuízo por ação, R$1,2418. Receita últimos 12 meses, R$99.882. Com um lucro líquido aqui últimos 12 meses de R$55.330. Uma margem aqui de 55,4%. Obviamente aí, não totalmente aí das operações da empresa, né? Observamos aqui alguns detalhes e novamente dá uma olhadinha aí no vídeo do 4T23 2023 para maiores detalhes, hein? Lucro por ação últimos 12 meses R$ 1,34, valor da ação utilizado para os cálculos R$ 1,68 e um PL aqui 1,25, um PL baixinho, um PL bom abaixo de 10, porém há fatores aqui, né, não operacionais, digamos assim, que estão trazendo aí um PL baixo, muito baixo por sinal, que acaba aí na verdade sendo não muito interessante, observando os resultados, e um PSR aqui de 0,7, um PSR abaixo de um PSR interessante também, porém sempre ver o PSR aí num contexto geral, né? Apesar de aparentemente aqui bons indicadores, temos que ver que os números aqui estão bem pequenininhos, hein? 21 mil, 35 mil, além dos prejuízos aqui, né? Então, torcemos aí pela recuperação, mas tem muito caminho, muito trabalho pela frente. PVP 0,45, valor patrimonial por ação, R$ 3,73. Ou seja, estamos pagando aqui, ó, R$ 1,68 por uma ação que vale R$ 3,73, de acordo com o valor patrimonial por ação. Está com desconto de 55%. Então, aqui é importante fazer a análise aí e observar o cenário todo, né? Que ainda está bem desafiador, apesar de leve progresso ali, hein? Retorno sobre o patrimônio líquido 35,8%, um retorno aí bom, acima de 15%, porém novamente aí, olho, né, de onde é que está vindo o lucro aí, para trazer indicadores positivos aí, porque a receita está bem baixinha, hein? Variação aqui, patrimônio líquido 4T23 para 1T24, menos 5.218. Capital social realizado 4T23 para 1T24, bem como o número de ações aqui, variação positiva e aumentou. Valor de mercado 69.436, com dividendos 0% últimos 12 meses. E tem um prejuízo acumulado bem grande aqui, hein? Menos 1.988.000. Então, a gente vê aí um certo progresso aqui, só que tem um prejuízo ali também, né? Então, a gente tem que ver o cenário global aí. Alavancagem, considerando uma dívida líquida de 142.250, com um resultado operacional aqui últimos 12 meses negativo, menos 23.984, um prejuízo operacional aí acumulado, está em menos 5,9. Então, tem que ter aí o lucro operacional, né? Primeira coisa, obviamente. E aqui, dívida líquida pelo patrimônio líquido está em 92,2%, considerando dívida líquida de 142.250, com um patrimônio líquido de 154.344. Muito chão pela frente aí, hein? Vamos ver a variação aqui do valor das ações. Elas começaram em 2024 valendo R$ 2,14, com base na cotação 1,68. Uma queda de 46 centavos, ou menos 21,5%. Um ano antes valiam 3,37, uma queda de 1,69, ou menos 50,1%. E elas começaram em 2023 valendo R$ 4,09 e fecharam o ano valendo R$ 2,26. Uma queda de R$ 1,83, ou menos 44,7%. Vamos ver aqui no gráfico. Aqui no comecinho de 2024, R$ 2,14, e aí foi deslizando, né? Mínimas aqui do ano 1,37, e recentemente aí lá vem subindo aí com os resultados. Parece que o mercado se animou com alguma coisa aí. Porém, novamente, né? Tem muito chão aí, muito trabalho pela frente, hein? Vamos ver mais alguns números aqui então do 1T23. Para o 2T23, a receita caiu 8% de R$ 21.392 para R$ 19.672. Prejuízo aqui aumentou 44% de menos R$ 10.080 para menos R$ 14.511. Aqui no 3T23, a receita subiu 28% para R$ 25.193 e o prejuízo aumentou 46% para menos R$ 21.237. Aqui no 4T23, receita 20 mil com um lucro de R$ 98.477. Ok? Novamente aí, dá uma olhadinha no vídeo anterior, caso você queira ver detalhes aí, ok? E aqui já observamos um T24. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.